Esse vídeo, para quem está já vendo a imagem no início do vídeo, é para quem acompanhou os dois vídeos da semana passada de restauração dessa janela. Uma madeira muito boa, só que aqui nessa parte ela tinha apodrecido toda essa parte. Aqui onde fica o ferrolho, que onde está perto dessa serra, ela apodreceu toda essa parte aqui de baixo. Então nós fizemos no vídeo passado, vocês podem ver, nós colocamos massa plástica, muito resistente essa massa. No vídeo lá você vê a marca da massa que eu usei. Foi colocado pelo lado de lá, aí foi refeito. Fora refeito toda essa parte daqui do ferrolho, essa parte aqui estava toda estragada. Aqui tudo era parte estragada. Hoje embaixo aqui são cacos de madeira com cola de madeira. A cola que eu usei, vou mostrar para vocês. Essa foi a cola que eu usei no trabalho de restauração da janela. Ela é muito resistente até a água. Bem, essa parte aqui está terminado. O que vem agora na janela é a pintura. Ela era pintada assim com sintético verde. E para segurança da janela nós colocamos a antiga travanca nordestina, que chamam, que é essa peça de madeira, que ela é o mesmo caibro usado em cima na casa. Essa peça que você está observando é esse meio aqui, tá passado óleo queimado no telhado e não dá cupim. Todo mundo sabe que a gente pinta madeira hoje em dia com xadrez preto ou vermelho e com óleo queimado, isso mesmo, certo? Aí aqui você está vendo que é a travanca. A travanca é essa peça feita com vergalhão. Esse vergalhão é o mais grosso, esses que são feitos, usados para fazer coluna. Não é do mais fininho, não sei a espessura, mas é cerca de 10 centímetros. Ele é entortado aqui com cano. Essa parte é chumbada. Essa massa aqui é 2x1. Essa massa é colocado 2x1 assim, duas partes de areia e uma de cimento. Aqui onde é reboco com areia lavada, areia branca, é colocado para reboco três partes de areia e uma de cimento. Para chumbar escapas para rede, para você deitar numa rede, você não confia em massa 3x1, já seria essa aqui, 2x1. Que é para chumbar essas vigas. Isso aqui é um pedaço de viga. Ela foi chumbada aqui. Não precisa ser um buraco muito grande, porque lá dentro ela tem uma voltinha que segura também. É mesmo como chumbar a escapa. E essa peça de madeira, que é o caibro, ele tem cerca de 3 metros de comprimento. 2,80 a 3 metros. Mas o importante é que ela segura aqui. A janela, no caso, não vai precisar de ferrolho. Ela não precisa mais de ferrolho. Isso aqui está aqui nesse lugar, mas ele não está segurando, é porque eu estava trabalhando com ela. Essa estarrete. Essa parte aqui também tinha sido danificada. Essa parte onde ficou o ferrolho. Você vê que eu refiz com um material bem resistente, com cimento. Ela é essa pedra de mármore. Isso aqui a gente ainda vai lixar, pintar, junto com o trabalho de pintura da janela. Então aí está a nossa janela antiga, que estava com essa parte toda apodrecida, não tinha como colocar ferrolho. E não se compara também à segurança dessa trava, que segura lá, segura do outro lado. Ela colocada, emitida aqui, chama-se travanca. Então ela é colocada aqui, às vezes ela é colocada assim. Assim ela tem um tamanho. Para cá, ela deitada é outro. A gente coloca ela em pezinho assim e coloca ela deitada. Aqui é mais largo, aqui é mais fino. Aqui ela deitada porque nós deixamos aqui cerca de 10 a 12 centímetros de distância. É o que dá ela. Eu não sei o tamanho exato. Mas esse é o vídeo da janela. Eu vou fazer um videozinho quando eu terminar.
Essa parte, essas janelas costumam abrir. Elas têm esse ferrolho e a pessoa abre ele. Ele é colocado um aqui, outro aqui. Todo mundo sabe que essa parte aqui ela abre assim, né? Essas portinholas elas abrem. São janelas de um modelo antigo, mas até hoje são as que são mais compradas, né? Na capital, nas cidades do interior, todo mundo usa esse modelo de janela. Então, o que eu queria explicar para você, que a segurança é maior e que você pode. Tem gente que fala assim: ah, essa travanca aqui, essa trava, ela pode ser empurrada se a pessoa abrir o telhado e de lá empurra, a trava cai. Não, não cai assim. Ela é só colocada dentro do ferro de um lado, do outro. Mas ela não cai porque aqui, nessa parte, vai ser perfurado com a furadeira. Esse ponto bem aqui vai ser perfurado. Procurar aqui o ferro. Ela é perfurada cerca de mais ou menos a espessura dessa caneta. Aqui onde ele é perfurado, ele é colocado uma argola de ferro. Essa argola de ferro, ela fica pendurada aqui e aqui eu coloco um cadeado da argola que entra nessa madeira. Ela pega um cadeado para esse vergalhão. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu gostei para dar apoio ao canal, para que a gente possa divulgar pequenos trabalhos que fazemos na casa. Nós também postamos vídeos sobre artesanato, vídeos sobre ferramentas, vídeos de material para bushcraft, esportes. É uma variedade de coisas que postamos. Obrigado por sua atenção.